Fala, família Palmeiras, tudo bem com vocês? Sou o João Mendes, aqui eu peguei no Robin Berrote. Valerino Lololo. Pera aí. Ó. Deu pra ver? Não? Não tá dando pra ver. Pera aí. Ih, ó, agora dá. De diamante. Tipo, eu vou precisar pra ele pro próximo. Próximo não, né? Eu preciso do treinos turbo. Aí depois eu vou precisar do trip, tropa e tropa tripa. E depois, finalmente, o bailarino Lololo. Que, mano, eu já tinha ele. Só que aí, o que aconteceu? Eu tinha comprado esse servidor. Aí o mano foi lá. Aí eu tava passando pra outra conta. Aí o mano foi lá e me roubou. Aí, não foi do mano que me roubou, mas também foi de outro cara. Certeza absoluta, mas se eu gostei muito. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe se vocês querem mais vídeos de Robin Hood. Falou!